aliás, não gostei, aliás, regressa, infelizmente a perder. É verdade. Não, o único, não é ansiedade. Ansiedade. Ou seja, a nível de poder, Deus e toda a sua maralha divina não tem grande poder sobre o jogo, não é? Às vezes reza-se, vão a Fátima pedir que o tal e tal clube ganhe, mas aqui viu-se. Foi presidente logo diretamente ao convento, teve tempo para falar com as divindades. Oh, Deus, Jesus, não me ajudas? Um golinho. Se calhar pediu só o penalti e depois, com o bom jogador, assustaram ou não, não é? Se calhar também é isso. Jesus, olha, o que eu tenho aqui para te dar é um penalti. Ah, está bem. Chega lá, falha o penalti. E depois Jesus, é pá, nunca mais me meto nisto. Estou a dar o meu nome, estou a dar aqui a minha reputação e depois aquele cabrão falha. Estes milagres não servem para nada.